telas de obras? Eu não tenho como saber. A da Damares, tá? O da Justiça, o da Educação, tá? Então, eu não tenho como saber o que acontece nos ministérios. Vou na confiança em cima de ministros. Pode ter certeza. Eu sou o responsável por tudo que acontece ou deixa de acontecer no meu ministério.